Salve galera do Netflu, Vitor Costa na área, dessa vez para trazer atualizações sobre o pós-derrota para o Botafogo no dia de ontem por 1-0. Informa o jornalista Vitor Lessa de que o clima no vestiário ficou quentíssimo, pesadíssimo, teria sido a maior bronca do Fernando Diniz nessa segunda passagem pelo Fluminense, não poderia ser diferente. Ele ficou bastante chateado com as principais lideranças do elenco, casos do Arias, do Nino e do Ganso, principalmente, que teriam permitido, entre aspas, aí, a cobrança do Calegari. Ninguém teria se manifestado logo naquele momento em que Calegari pega a bola, beleza? E você concorda com tudo que vem acontecendo no pós-derrota? Ficou bastante chateado com o que aconteceu? Seria normal? Coloca aqui na caixinha de comentários que isso é fundamental, beleza? Um abraço, saudações tricolores.